invadindo aqui com a Pietra e a gente vai fazer uma trollagem. Sabe, ela e o Braz estão muito enrolados. A gente quer ajudar nisso, entendeu? Porque eu cansei desse enrola deles. A gente já viu o filme, eles. E nada. Eles são mó enrola, só ficar se abraçando e tal. Só que a gente acha que se eles ficarem sozinhos, vai rolar. Que amiga é essa, hein? Quem tem amiga assim não precisa de ninguém. Então, qual que é a nossa ideia? Eu já vi um vídeo da Pi que trancaram ele no quarto. É. Os dois no quarto. Ô, gente, que saco. Daqui a pouco a gente volta. Beijo. Só que não deu certo. O que a gente vai fazer? É menor, entendeu? Eu acho que dá mais. Não, nossa, olha só. Nossa, olha a bagunça lá atrás. O melhor é o piano, que não é piano. Não é piano. Mas ninguém sabe disso. Mas é isso, gente. A gente vai trancar eles no banheiro, que é menor, é mais chance, tipo, de ficar mais perto. É que, mano, é que nem a gente falou, a gente consegue se enrola e enrola. É. Que eles ficam aqui abraçadinhos, isso aqui, e nada. Agora vai acontecer. A gente eu vou chamar ela pra ir ela lá no banheiro e depois ele vai chamar o Braz. E aí. E vai a gente dar certo. Vai trancar isso. E vai dar tudo certo. Vai dar certo. Bora lá. Bora. Quando eu vim aqui pela primeira vez, eu também fiquei procurando. É, então. Eu passava direto, tipo, retão, e eu não sabia onde que era. É aqui? Eu acho que tem alguém, né? Ah, não sei, acho que sim. Tenta abrir aí pra ver. Acho que não. Se a pessoa estiver fazendo xixi no escuro. E aí, Braz, onde que é o banheiro aqui? Oi? Banheiro. Vamos lá. Vamos tirar uma foto? Fica aí, Braz. Não. Vai? Só foi mais pra lá, né? É, mais pra lá, aparece. Tá certo. Agora vocês vão sair. Agora eu quero ver. Agora eu quero ver. Não, não tem cachorro. Já era, gente, já era. Agora vai! Porra, é ele, tio! Vai, vai, vai! Gente, tem que rolar de um jeito. É, vocês têm que resolver aí! Fazer já. Vocês têm que resolver aí! Não, é resolver isso! Resolver o quê? O que vocês mais têm pra resolver, uai! Eu não sou fácil de conversa aí! É, só papo! Pelo amor de Deus! De novo, Braz, de novo! Ó, a gente vai deixar vocês um tempo aí! A gente vai deixar um. É, vocês depois a gente volta pra ver se rolou! Tá bom? Boa câmera. Beijo, gente. Vocês vão deixar a gente hoje quanto vai. Tempo aqui? Hoje não vai. Sei, até acontecer. Aconteceu então, melhor que... rápido, olha, é melhor vocês acelerarem. Apressa aí o processo. De quem que é esse celular? Dá pra gente gravar de TikTok? Sei lá, mano. Vou sentar aqui agora. A gente vai ficar quanto tempo aqui, hein? A few moments later. Olha, de novo, a gente já ficou preso em quais lugares? No quarto? E no quarto, e no quarto, só no quarto. Que legal, né? Claramente. Ô, sua mãe bem que podia me dar uma carona na hora de ir embora. Eu não vou embora. Mas quando você for? Eu vou só domingo. Você vai ficar onde? Na casa da Vini. Virou um papinho fuleiro já. Já tá papo fiado, já. Já tá mal papo fiado. Gente, agora a gente vai lá fora. E vamos gravar que tem uma janelinha ali. Mano, meu cabelo tá muito curto, Beto. Tá mesmo? Wake up in the morning, say a prayer to our father, get my youngest off. Por que você já pintou de novo? Porque tava feio. Não tava, não. Tava azul o bagulho, mano. Ela tá com medo da cachorrinha, gente. A cachorrinha é tão fofa. Cadê a Galáxia? Ali. Aqui, ó. Oi, Galáxia! Bora lá, bora lá. Tá. Tá. Não. Tá, tá. Eu faço isso com a minha irmã, ela fica muito comigo. Ó, agressão, tá gravado. Eu não vou subir, não. Vai ter que subir nisso aqui, gente, pra poder enxergar lá, ó. Não gosta da minha roupa, me falando do meu cabelo. Mas quando beija a minha boca,
Pede a cabeça e fica louca. É uma questão de tempo até você me namorar. Vai lá, Henrique. Foi assim tão de repente. Oi, nunca pensei que eu pudesse gostar de uma garota que só sabe desnobar. Ela já faz faculdade. Eu aqui aprender a dirigir. Nem sei se vou me formar. E ela diz que o garotinho assim, que só quer se divertir. Rolou! Eu até fiz uma serenata pra ela. Fez mesmo, tá tudo bem, meu Deus. É tudo gravado. Eu até coloquei uma tiara. Agora vocês então, vão deixar então a gente sair, né? Não, vai ficar mais um tempinho aí. Depois. Não. Vocês falaram quando rolar, vocês iam soltar nós. Não, a gente não viu. Vocês têm que ver nada, não. Não. 2 hours later. E aí, rolou? Rolou. Certeza? Ó, certeza mesmo. Tá tudo gravado, se não tá rolou, gravado, a gente vai trancar vocês de novo. É. Então vai. Vamos. Ei, liberdade! Ó, se não rolou. Velho, que tiara. Deixa a minha tiara, tio. Se não rolou. Ô, Henrique, Sara, vocês puderem sair do quarto.